parte de um contato meu com a ecologia, né? Sempre fui voltado para as questões ambientais, eu nasci com isso no meu DNA. O bambu se presta para celulose, para energia, para queima, para carvão. Ele se presta para diversos usos, né? Artefatos, para substituir madeira. Eu comecei a minha ideia de substituir a madeira. E eu vim pensando em fazer a substituição com uma peça roliça mesmo, né? Só que eu fui aprendendo na minha vida que nem todos os arquitetos, nem todas as pessoas estavam dispostas a fazer a construção com madeira roliça, né? Então daí veio também o anseio de eu transformar ele em outros produtos, são revestimentos, pisos. E aí a gente vem trabalhando para que o bambu vire um grande negócio, para que a gente possa plantar bambu. Eu conheci bambuzais na Colômbia com 400 anos de exploração e estão produzindo ainda. Na China a gente tem registro de bambuzais com 2.000 anos de existência. Então é uma coisa infinita. Uma vez plantada, jamais você precisa replantar. E você pode fazer infinitos cortes. Uma vez por ano, uma vez a cada 18 meses, você consegue cortar bambu no mesmo lugar. Então isso faz da madeira do bambu a madeira mais rápida e a madeira mais sustentável. Os materiais todos, quase, que existem na construção civil, eles queimam muito carbono, fora a madeira, né? E a gente tem um material de balanço de carbono zero. Quando você constrói alguma coisa de bambu, quando você corta um bambu, trata ele para ele não acabar nunca mais, e coloca ele dentro de um imóvel ou num próprio móvel, você está imobilizando um carbono que saiu da atmosfera, migrou para o bambu com a fotossíntese e depois foi imobilizado por um ser humano. Então você tem um ciclo do carbono ao contrário do que a gente faz hoje, que é pegar o petróleo, tirar do subsolo, queimar o petróleo e jogar para a atmosfera que está esquentando o clima do planeta. A construção civil é responsável por 57% das emissões de carbono, é muita coisa. Usar materiais sustentáveis, trabalhar com materiais de baixo impacto de energia e de baixa pegada de carbono é uma responsabilidade de todo construtor e todo arquiteto hoje no Brasil. Só que as pessoas ainda estão acordando para isso, né? Então estão pensando em economizar energia, que é importante, iluminação natural, tal, aquela coisa de ventilação para diminuir temperatura, tudo isso é muito importante. Mas os materiais que a gente constrói e edifica as casas, os edifícios, têm que se transformar também em materiais sustentáveis. Ainda se usa muito concreto, ainda se usa muito ferro, e pouco se fez para que esses materiais gastassem menos energia. Então o bambu por excelência, ele oferece tudo isso com a provisão divina, né? A gente vai lá, corta o bambu, ele volta, a gente corta, ele volta, e ele consegue sequestrando carbono da atmosfera infinitamente. E a gente põe esse material gracioso e maravilhoso, lindo, dentro da obra. E agora estamos aí com alguns projetos industriais para transformar o bambu em madeira. Madeira como esse deck aqui, sabe? Você pode prensar o bambu com algumas colas específicas e ele pode virar uma madeira. Dentro da arquitetura e design, o bambu por muitos e muitos anos ele foi visto como um material frágil, como um material de problema. Então eu conheço inúmeros lugares que começaram a trabalhar com bambu para vender móveis de cana da Índia, tiveram diversos problemas com o bichinho, com a broca, e aí pararam de trabalhar. Eu conheço diversos arquitetos que começaram a trabalhar com bambu e deixaram de trabalhar com bambu porque arrumaram um problema. Colocaram o bambu na obra, o bambu não foi adequadamente tratado e o bambu acabou queimando seu próprio filme. Então, se a gente olhar para trás na cultura de uso do bambu dentro das construções, a gente vai perceber que o bambu é mal visto. Então, e quando eu comecei a trabalhar com bambu, a primeira coisa que eu fiz foi tratar de uma maneira adequada, cientificamente comprovada e que me desse condições de dar uma garantia na obra. Gosta do bambu, acha bonito, só que tem medo.
Então, com o tratamento, eu consegui dar garantia. E aí, por dar garantia, eu consegui sair para os melhores arquitetos. Esses caras estão no topo da cadeia da arquitetura. Então, todo mundo olha para eles. Então, à medida que esses caras estão usando, são super criteriosos, super rigorosos com o padrão de obra deles, são conhecidos por isso, os outros arquitetos começam a entender, começam a despertar o interesse dos novos arquitetos que estão chegando. As pessoas que estão saindo agora da faculdade ou que estão estagiando ainda nos últimos anos de arquitetura estão com a cabeça muito voltada para a sustentabilidade, né? Eles estão muito ávidos por materiais sustentáveis e estão sentindo isso na alma deles, porque está claro para uma pessoa jovem que daqui a 50 anos ela vai estar viva e que ela tem que começar a fazer a transformação do mundo agora.